Não estava no programa do curso, mas nós vamos trabalhar um pouquinho essas ideias, porque tem saído muito paper interessante de filmes em matéria condensada, e é uma discussão que está dentro do nosso curso, até também porque os esquemas foram descobertos mais recentemente, e tinham sido propostos em física de partículas, né, lá na década de 60, acho que 60, eu tenho até os papers originais que eu quero deixar. Quem quiser fazer o levantamento histórico, eu tenho aqui alguns papers que dão, só para vocês seguirem, né, a atividade sutil em próprio chamado Tony Scurry. Foram dois papers que ele fez em 62, né? Esse primeiro paper aqui, então, a atividade dos esquemas, né? Então, ela surge em física de partículas. A ideia dos esquemas era construir uma teoria efetiva. Nós estamos falando de 62, ainda não se tinha QCD, né? Os quarks, né, não tinham sido descobertos ainda. Até é interessante ler, quando a gente lê a introdução desses papers aqui, falando sobre, né, a possibilidade de quarks, que Gell-Mann levantou em 61. Então, nesse trabalho aqui, ele trabalha com a possibilidade de construir uma teoria efetiva para vários imensos, né? Então, objetos que sabia-se que deveriam ser compostos, então já é uma teoria efetiva. Os esquemas em física de partículas, eles surgem como uma teoria efetiva, né? Típica, né, de modelos sigma não lineares, que são teorias efetivas, até porque, como nós estudamos aqui, os modelos sigma não lineares, eles não são renormalizados em quatro dimensões. E aí a gente sabe que uma teoria que não é renormalizada, um modelo que não é renormalizado, ele já deve ser um modelo efetivo de alguma teoria mais fundamental. A gente viu, por exemplo, né, que em quatro dimensões, o modelo sigma... Ah, ele é... Deixa eu apresentar o meu conterrâneo, o Humberto, né? Professor Humberto, lá de Belém, depois ele é professor de Vitória. Ele fez o doutorado aqui no CETEP, é professor na UFC, que é o Emerson, que é lá de... Belém, você é professor em Marabá, né? Sim. Na UFA. Ah, Marabá. Cresci em Marabá. Ah, você cresceu lá? Foi. Foi, Belém. Ah, é, cara. É isso aí. Então, depois eu vou dar uma olhadinha no programa que você tem. A gente vai falar sobre os esquemas, tá? Tá. Pegar uma atividade. Professor, eu fiz aquele roteiro lá pra falar. Ah, então tá bom, então a gente vai deixar um tempo no final. Então, os esquemas, eles aparecem como uma teoria efetiva. Como toda teoria não renormalizada, né? Deve ser vindo de uma teoria mais fundamental. Nós vimos, por exemplo, dentro do contexto de Young-Mills, quando a gente introduz a massa nos campos vetoriais e o mecanismo de Higgs entra em ação e os bósons, os que seriam os bósons de Boltzmann, se transferem, né, do setor de Higgs e correm para o setor vetorial, dando a parte longitudinal dos bósons de Gauge, essa parte longitudinal dos bósons de Gauge, no Gauge unitário, que não é um Gauge renormalizado, eles são descritos pelo modelo sigma não linear. Então, o modelo sigma não linear é sempre, tem sido em muitos exemplos, uma boa teoria efetiva. Então, o trabalho assim, seminal mesmo, né, é esse trabalho aqui do Perry e do Skirny. Então, nuclear physics. Ano 62, mas o paper, como está escrito aqui, ele foi recebido pela revista em setembro de 61. Na verdade, o paper é de 61. Mas esse paper aqui é que inspirou depois o Skinner a fazer o paper que é considerado o paper fundamental na área, que é o paper que o Wigner retomou depois de 83, que é o thank you.
esse trabalho aqui, que é um trabalho que propõe uma teoria de campo unificada para descrever bairros imensos, né? Também está no mesmo volume, é um peito consecutivo a esse, é o núcleo de acústicos também, volume 31, página 62, é página 1556. Esse trabalho aqui é um trabalho curtinho, ele só discute alguns aspectos da equação de Kleinborn como uma equação de campo efetivo. Aqui, então, aqui o Skinner já introduz a ideia do que é o Skinner, né? E já a ideia da interação, do termo de, vamos reportar aqui, que descreve a interação. Depois, tem um trabalho que ficou famoso, né? O Wittgen fez um trabalho, por exemplo, que apresentou na Escola Federal de Trieste, de 83, que foi esse trabalho, quando o Wittgen ressuscita a ideia dos Skinner. Depois, logo em seguida, vou colocar aqui, porque ele já não é um paper mais tão básico, mas tem um paper também de Witten, NAP, né, que era NAP, que é a mulher dele, e alguns outros que discutem também alguns aspectos desse desdobramento de fazer uma teoria. Quer dizer, o Witten aqui então interpreta realmente, né, os espíritos como sendo os vários, né, de baixas energias. Então tenta entender o próton, o nêutron, como se fosse. Sendo válido, como sendo espíritos, né? Espíritos que são soluções, que são sólidos da teoria, como você falou. Então, esse trabalho aqui é o que faz mais ou menos a ponte. Depois, tem um trabalho aqui, que é um trabalho de revisão interessante, está no arquivo. Eu não sei nem se ele foi publicado, porque parece mais um artigo de revisão, que é o autor, né? Assim, realmente é um esquema, né? Esse trabalho aqui está no arquivo. Está no REB-TH. Nesse trabalho aqui, o autor retoma um pouco a ideia do item e faz um trabalho interessante, porque ele tenta relacionar, estudar os espíritos na representação de estados coerentes. Então, mais ou menos isso aqui faz assim, um apanhado dos espíritos à física de partículas. Até então, 2002, né, a gente está aqui, está falando de 2002, esse trabalho está em 2002, né? Então, até essa época, os espíritos não tinham sido descobertos. Então, havia a perspectiva, né, de que você pudesse representar efetivamente
os vários e os métodos por espíritos, mas não se tinha nenhuma notícia de ter descoberto uma estrutura tipo um espírito. Aí esse artigo até tenta explicar melhor o que o espírito é. Depois, mais recentemente, a coisa começou agora em 2009, até eu passei esse meio comigo para vocês, em 2009, nesses sistemas de magnetizados, nesses sistemas de magnetismo interior, né? Sistemas de ferro magnético, sistemas fortemente magnéticos, apareceram estruturas distintas que fazem exatamente o papel desses espíritos. E aí, mais recentemente também, eu peguei esse livro aqui, esse livro que está emprestado, estudante aqui do curso do CBTR, é o efeito de efeito Hall quântico. Efeitos, né? Efeitos Hall quânticos, porque na verdade tem um efeito Hall quântico de carga, efeito Hall quântico de spin. E nesse trabalho aqui, então, esse livro aqui do Ezawa, tem algumas discussões boas, uma referência muito boa para esquerda. Ele faz de uma maneira, eu vou dar essa referência, porque aqui ele já faz o esquerdo dirigido não mais para a física de partículas, mas dirigido para a física de matéria condensada, para sistemas de spins. Então, ele tenta relacionar os modelos sigma O3 com sistemas de spin. Então, esse livro aqui, botar aqui é o autor é o Ezawa. Ele fala de, quer dizer, ele introduz os esquismos aqui, mas ele fala de esquismos em outros movimentos também. Ele fala depois que o esquismo, em conexão com o material que eu vou te pegar aqui, com um sistema de matéria, com o efeito Hall quântico de spin, é o fala no capítulo 16, quando ele fala de texturas de espinho. As texturas são também um outro tipo de defeito topológico, né? Além do domain wall, né? Dos skins, das paredes de domínio, dos vórtices, dos monopolos, dos próprios esquinos, né? As chamadas texturas. Vale a pena. Esse livro aqui eu acho que é uma referência muito boa, até porque ele tem uma preocupação didática. Ele não é um livro de resultados só. É um livro que ele tem uma preocupação assim, de fazer certas demonstrações, tá certo? E depois, eu tenho aqui uma tese de doutorado que eu tirei da rede, que é os esquismos em grafeno. Eu não tenho esse link, mas eu dando o nome do autor, e dando o título da tese, tem essa tese aqui.
Então, a tese também está legal. Está bem inteligível, também a gente tem um capítulo bom de revisão. Então, a tendência atual é trazer a discussão dos esquemas para matéria condensada, sobretudo para sistemas de spin conectados com os efeitos Hall quânticos de spin, efeitos Hall de spin. Então, vamos colocando para onde que a coisa sai. Vamos lembrar que, quando nós começamos a falar, nós começamos a modificar os modelos sigma não linear lá em conexão com Young Lewis, você lembra que a forma que nós tínhamos adotado para a ação do modelo sigma era essa, assim, né? Nós tínhamos imaginado, suponhamos que a gente esteja numa situação de puro gate, então nós teríamos, né, a gente colocar um objeto, definir um AMI, que tem valores na álgebra de Li, colocávamos aqui o I para poder manter a hermeticidade, e aqui nós tínhamos o que a gente chamava, né, uma transformação, né, vou botar U, porque a notação padrão para modelo sigma, né, na forma geral, eu tenho um elemento de um grupo, isso aqui significa U é um elemento de um grupo unitário, VI, U é menos 1. Então a gente tinha esse objeto aqui, e esse objeto aqui a gente sabe que a gente pôde, né, interpretar, toma valores na aula de grupo, nós temos toda aquela discussão, isso é que dava para nós, no final de tudo, algo desse tipo, né? MAX, né? BI, CN. Então, via que esse objeto podia ser expandido dessa forma, onde aqui nós tínhamos as coordenadas da variedade associadas a esse grupo, que é um grupo, manifold, tem coordenadas locais CN, e esses objetos aqui são as filmagens desse espaço, desse grupo aqui, que conecta o índice de coordenada com o índice de álgebra de Lie, o índice de geradores, claro, está faltando, né, os geradores. Então a gente tinha essa expansão. Claro, isso aqui no final de tudo, isso aqui, a gente pode imaginar que esse objeto aqui, tudo isso aqui é uma função de x também, esse objeto aqui está fazendo papel, é como se fosse dI a de A. Só que a gente sabe que esse objeto, esse DNA, esse chamado de campos de gate, esses campos vetoriais, eles têm, né, eles, na verdade, seriam objetos compostos a partir das coordenadas, né? Que são as filmagens. Então, esse objeto aqui é isso. Posso chamar isso aqui. Então, no trabalho que a gente viu, então, que a gente apresentava a ação do modelo cíclico, nós temos então colocado que a ação do modelo cíclico, ela seria um termo de massa, um termo do tipo AMI AMI. Se eu colocar aqui um termo de massa, um termo do tipo AMI AMI, então uma ação que seja no meio do traço de AMI AMI, quer dizer que esse I vai embora, vou botar aqui com menos um meio, por conta disso, né? Eu teria traço de U, de I, U menos 1, vezes U, de I, U menos 1. Nós tínhamos visto que esse objeto aqui, usando essa expansão, podia ser recolocado sob a forma de um modelo simples não linear. Só substituir isso aqui, tirar o traço do produto de dois geradores, de representação adjunta, tá? Proporcional ao delta, então no final de tudo a gente ganhava essa ação. Eu posso botar aqui uma constante, tá? Não importa, que eu vou redefinir depois, tá? Menos os fatores do grupo, fica essa aqui, no final de tudo a gente pode colocar essa ação sobre essa forma que a gente trabalhou o modelo. Então nós trabalhamos esse modelo sigma não linear sobre essa descrição do ponto de vista desses campos aqui, CN, CN, que são as coordenadas da variedade de grupo, né, associado a esse grupo CN. Então é a maneira de colocar essa ação. Nós trabalhamos dessa forma. Vou pegar aqui quando o item retoma o paper, né? Ele retoma, vou pegar o paper do item, que a gente já faz uma abordagem mais assim, próxima, né? Então ele coloca, ele propõe essa ação aqui. Então, muitas vezes a ação não aparece diretamente daquela forma, mas aparece dessa forma aqui. Então nós teríamos a ação, né, que ele propõe aqui. Então
da crítica, né? Quer dizer, que é a reação. Ataque esquerdo, na verdade, depois o que esquerda acrescenta um termo novo aí, que é um termo de interação que eu vou colocar daqui a pouco. Esse termo também já é de interação, mas é um termo novo que vai levar em conta a interação. Então, a forma como a ação de esquerda aparece, esse fator aqui, tem essa constante aqui, esse fπ ao quadrado, é uma constante fenomenológica, é uma constante da física de interações fortes, né? E tem um valor aproximado, os experimentos indicam um valor para esse F na faixa de 190 metros. E no fundo, é a escala da QED, da QCD. A QCD, a escala típica da QCD, é na faixa de 200, né? 240 metros. Esse parâmetro aqui é aproximadamente 190 metros. É um parâmetro fenomenológico. E aqui, a ação que ele propõe é essa aqui. Então você vê que esse F tem dimensão de energia, então isso aqui é energia ao quadrado, a ação é adimensional. Então você está dentro do lagrangiano, vamos colocar aqui, então, nós vamos ter traço do D. Então o livro já coloca a ação desse modo. Mas a gente vê que aquela ação é essa aqui. Observe que U é adimensional, porque U é uma matriz, é um elemento grupo. Dμ tem dimensão de massa, então massa ao quadrado, então nós temos uma gradiente com dimensão de massa 4, que dá essa ação adimensional. E esse objeto aqui, essa ação aqui, sai daqui. Verdade? Então, essa ação aqui, se vocês lembram lá no início do curso, ela era uma μμ, é como a gente fala, aluguei de unitário o termo de massa do campo de Young Newton, que vem naquela espontânea da simetria, ele vem quando eu jogo aqui. Quando eu trago essa, quando eu digo que o meu campo de gauge é isso, eu já estou levando todos os bósons de Goldstone para dentro do campo de gauge e produzindo esse termo de massa, a minha mi. E aí, isso aqui dá um modelo sigma não linear. Agora, o que a gente pode fazer aqui assim? Aqui todo mundo lembra que U a menos 1 é identidade. Então, aqui, essa expressão aqui é idêntica, aí eu colocar aqui menos dμ1 vezes U a menos 1. Eu libero esse U a menos 1, né? Porque U vezes U a menos 1 é a identidade. Então, a derivada de U vezes U a menos 1 é zero. Então, fica a derivada de U vezes U a menos 1 mais U derivada de U a menos 1 igual a zero. Então, a derivada de U a menos 1 menos U. Tá? Essa identidade é zero. E aí, como isso aqui? Então, eu acho que essa derivada está atuando só aqui. Então, isso aqui é um traço, devido a comutatividade do traço, a ciclicidade do traço, eu libero esse U a menos 1, jogo a derivada para cá, esse U mata esse U a menos 1. Então, a ação adquire aquela forma lá. O traço também é comutativo, fica a derivada de U a menos 1 vezes a derivada de U, ou derivada de U vezes a derivada de U a menos 1. Então, essa ação que o Ibn coloca aqui é exatamente essa. Lá no trabalho do Ibn, ele já faz uma coisa mais fenomenológica também, ele já coloca aqui uma expansão, não é exatamente ele. Ele abre um pouco mais aquela expansão, ele propõe que esse U, todo mundo sabe, U é um elemento grupo. Então, U deve ser exponencial, parâmetros e geradores. Então, e aí a gente sabe que a expansão da exponencial é a identidade, mas a primeira ordem, então, em primeira ordem, a expansão que ele propõe aqui é assim, U é a identidade mais 2i sobre fi. Esse F aqui tem dimensão de energia. E aí aqui a gente tem esse. No caso do item, ele estuda, vamos colocar essa questão, uma simetria SU3. Então, no trabalho do item, U está falando de uma simetria SU3. Vamos já ver. Opa, U é um elemento de SU3. Por quê? Porque a simetria está falando de uma simetria de uma física hadrônica de baixas energias. A baixas energias, os quarks que interessam são U, D e S. Então a gente tem uma simetria SU3, não de cor. Simetria SU3 de Clayton. Então a gente tem uma simetria SU3 de Clayton. E, na verdade, vamos ter que essa simetria é mais ampla. Ela é um SU3 vezes um SU3. Vamos ver isso já. Então o item já coloca aqui, já expande isso aqui na base de SU3. Coloca aqui os campos, como vocês chamam de campos PA.
essa aqui é a questão que eu chamo, esses campos aqui de campos que há e os geradores de Bell e lambda. Não pode botar lambda ou lambda A sobre 2, na verdade, as partículas de Bell são lambda A sobre 2, mas aí eu posso incorporar isso aqui. Então, vamos colocar desse modo. Então, ele parametriza desse modo, mas, claro, erros de ordem superior. Então, esses lambda aqui são geradores de S3, né? Então, lambda A sobre 2, as matrizes de Bell. Lambda B sobre 2. Aqui, F, A, B, C, lambda C sobre 2, as matrizes de Bell. E esses pis aqui é que são os campos. Na verdade, são, eu uso aqui, a notação já é bem significativa, porque esses pi aqui devem estar representando a virada física de pis, né? Então, na verdade, são vários. Então, expande o nosso U. Então, eu posso, se eu quiser colocar essa expressão ali dentro, eu vejo que eu vou tirar um termo, que é o termo simétrico para o pi. Depois, quando eu vou aumentando a ordem desses U's aí, né? Eu vou tirar termos que são de interação. Então, mais ou menos, é isso aqui, né? Eu vi até no paper, opa, esse item, ele associa a esses campos pi aqui. Da mesma forma que aqui no que ele traz, são os bósons de Bose, ele chama esses campos aqui de também bósons de Bose. Porque, na verdade, a ideia da teoria quiral, né, dessa ideia de spins na física de partículas, é identificar que os bósons de Bose são os pinos. Os pinos são partículas de massa baixa, né, dentro do espectro de Hadron, são as massas que têm a massa mais baixa. Quando a massa do próton é na faixa de 1 GeV, 940 MeV, a massa do néson é na faixa de 138, né, 140 MeV. Então tem um fator praticamente de 6 de diferença. Então, considera-se que os bósons de pio sejam bósons de Wolfson. Aí tem aquela toda discussão, também pode ver que é a discussão do online, né, chamados pseudo-bósons de Wolfson, porque são bósons de Wolfson que, na verdade, adquirem massa por um mecanismo de quebra de alguma simetria global. Então, isso não vou entrar nesse mérito, isso é uma outra discussão, mas quem já ouviu falar dessa, que são os pseudo-bósons de Wolfson, é essa formulação em que os bósons de Wolfson são massa nula, mas eu preciso reproduzir uma pequena massa que os mesmos pi têm. Então, eu reproduzo essas pequenas massas usando uma quebra espontânea de uma simetria global, e isso aí faz com que esses bósons de Wolfson tenham massa nula, porque a gente sabe o teorema com quebra espontânea da simetria. Mas aí, o bóson de Wolfson adquire uma massa por um mecanismo de uma quebra de uma simetria global. E aí, eles passam a se chamar pseudo-bósons de pseudo-bóson de Wolfson, pseudo-bóson. Eu vou chamar essa atenção. Então, só podemos dizer isso. Então, essa é essa pergunta. Como é que ficaria a equação de campo para essa ação? Se eu quisesse tirar a equação de campo, claro, se eu quiser expandir esse U aí, nós já vimos no nosso curso, nós tiramos a equação de campo para o modelo sigma não linear. Qual é a equação de campo do modelo sigma não linear? É derivada covariante na dmi do dmi do cm igual a zero. Mas aí nós sabemos quem é essa derivada covariante. A derivada covariante é dmi. Dmi, dmi. Então vai dar o da lambert. Vamos ver o paralelo dessa equação agora em forma matricial. Então, o primeiro termo aqui é o dmi. Depois vem o termo com a conexão de Christoffel. Vamos supor que a gente não tem a torção. Então, nós temos o termo aqui com a conexão de Christoffel. Então, aqui apareceria mais um gama N Nd de psi. E aparece aqui um dmi cm, então, que faz aquela conexão, faz o seria o ami aqui, e o termo, né, dmi cm. Então, essa é a equação de campo do modelo sigma para essas coordenadas sigma. Ah, observe que tem três coisas em jogo. Eu posso representar desse modo, posso representar desse modo, ou posso representar desse modo em que estou abrindo esse 1 aqui, lá, para ali. Por quê? Porque esse objeto aqui é algebravado. Esse objeto aqui toma valores na álgebra de Lie. Então, ele só pode ser linear no gerador. Não tem como. A expressão mais geral dele tem que ser linear no gerador. Aqui não. U é o elemento do grupo.
Então, U é exponencial. Então, U tem todas as ordens do gerador. Então, se eu quiser um disso aqui, eu vou ter um termo agora que vai ter pi A, pi B, lambda A, lambda B e assim vai. Então, aqui eu estou dando os campos que realmente estão dentro do U. Lá eu estaria dando já essa descrição mais efetiva. Esse objeto aqui está formando para mim um modelo simples não linear. Então, esse objeto como um todo, tá? Eu poderia escrever a partir desse objeto e chegar a isso aqui. Então, mas como aí a gente está fazendo uma descrição efetiva, né? Então a gente está imaginando que eu posso trabalhar com esse U e parar numa certa ordem do lambda, porque de repente eu vou ter esses fatores no denominador, a ordem de cada vez mais altas, e isso aqui vai puxando os termos de ordem mais alta para baixo. Bom, então vamos olhar, se a gente quiser fazer o paralelo. Então isso aqui é a equação de campo, né? A equação de Euler Lagrange, do modelo sigma não linear, e que descreve, na verdade, aquele, esse modelo aqui. Agora, esse Lagrangiano é equivalente a esse. Mas viu? A menos de essa troca de propriedade do traço. Então vamos tentar tirar a equação de campo para esse objeto agora. Então, princípio variacional. Meu campo agora, só para vocês terem uma experiência com isso, o campo não é mais um campo simples. O campo é o U, é esse elemento de matriz. É exponencial daquele campo que eu chamava ali de pi A, todas as ordens. Então, se a gente for fazer o princípio variacional, então vamos supor, tem traço com pi A. Então, o primeiro termo vai ficar dμ delta 1 vezes dμ U a menos 1 mais dμ U dμ delta U a menos 1. Estou fazendo um princípio variacional. Então, vamos variar isso em relação. Agora nós temos que isolar um delta 1. Ou um delta U a menos 1. Então aqui eu tenho um delta 1. Aqui eu tenho um delta U a menos 1. Vamos fazer isso. Vamos trazer. Vamos fazer uma integração. Isso aqui eu posso integrar por parte. Vamos fazer uma integração por parte. Isso aqui. Então vamos dizer que esse termo aqui eu jogo essa derivada para cá. E vai ficar menos a lagrangiana 1 vezes delta U a menos 1. Vamos tentar isolar esse delta U menos 1. Mas aqui eu tenho delta U. Não tem delta U menos 1. As regras, vamos lembrar disso aqui. U vezes U menos 1 é a identidade. Então, claro que delta U vezes U menos 1 mais 1 vezes delta U menos 1 é zero. Variacional. Vou variar, vou fatorar
com delta U a menos 1, eu vou colocar igual a 0. Então vamos lá, então, isso aqui já está isolado. Vamos trabalhar esse termo, né? É, vamos botar, eu vou derivar isso aqui, esse cara aqui, esse cara aqui, vou deixar separado aqui. É, se eu fizer essa variação aqui, eu posso botar esse termo.
E esse termo aqui tem duas derivadas aqui. Então, eu poderia escrever essas duas, agora fica um sinal mais. Então, essas duas equações, né, elas se somam desse modo. Eu posso fatorar um dmi. Então, isso aqui poderia ser assim, ó, dmi, dmi, por menos 1, igual a zero. E aqui, ó, a derivada desse, vezes esse. É esse termo aqui. Depois, essa derivada atua diretamente aqui, produz esse termo. Então, essa equação adquire uma forma mais simples assim, certo? Acho que a forma que ele está na teoria dele, não sei. Mostra que, na verdade, esse objeto mostra aqui. Então, no fundo, se a gente agora pegar essa expressão aqui, dada desse modo, colocar ali dmi disso aqui igual a zero, a gente vai ganhar exatamente essa equação. Vai produzir a derivada segunda do sinI, que é esse termo aqui, e quando eu for derivar afirmar em relação a sinI, eu vou ter que derivar afirmar em relação a xi e derivar xi em relação a xi. E aí produz esse termo aqui. Então, o conteúdo dessa equação aqui, essa equação aqui, é equivalente àquela equação lá. São as duas formas de ver o modelo sim. Ou eu vejo que uma forma mais local, onde esses sinis são as excitações fundamentais, ou eu trago de uma forma mais efetiva através do próprio elemento do grupo. Isso aqui está implícita. Implícita todas as ordens do campo. Então, é por isso que o item chama lá no trabalho dele, ele chama de um tratamento global, porque ele vai trabalhar sempre, o tempo todo, com esse curto. Beleza, então vou acabar. Isso é só para apresentar. Esse é o primeiro termo. Então, isso é um termo típico de um modelo sigma não linear. Claro, por exemplo, lá na matéria condensada, como a gente vai ver no livro do Exalto, o modelo sigma dele está escrito desse modo aqui. Ele usa um modelo A3, então vamos ver já. Então, na verdade, tem uma métrica implícita, que nós já tínhamos entendido no nosso curso, que essa métrica vem do vínculo que existe entre esses campos. Então, a gente tem os campos, põe um vínculo, elimina uma das componentes pelo vínculo e ganha uma ação ou uma métrica. Essa métrica está expressando uma física, né, que é o vínculo naquela matéria. No modelo O3, no modelo do spin, o vínculo que a gente tem vai ser a soma das coisas. Os fins estão todos em cima de uma esfera de raio 1. Vai gerar esse fim. Mas, na verdade, a gente vai ter um tratamento que pode ser feito desse modo ou desse modo. Os fins, na verdade, os fins em geral é definido em função desse objeto público. Então vamos lá, vamos supor então que a gente está partindo daquela ação do modelo sigma. Então a gente viu que a gente pode passar de um para o outro a formulação do modelo sigma com a métrica, ou a formulação do modelo sigma com o próprio elemento do grupo. Nas chamadas teorias gerais, né, usa-se mais essa versão, a versão do elemento do grupo. Aqui eu só observar também uma outra coisa, que essa ação aqui, olha a simetria que ela tem. Claro, se eu pegar isso aqui, né, vamos pegar esse termo aqui, lembra que tem um traço. Vamos sempre supor que está tudo sujeito a um traço. Dmu é menos 1. Então, eu faço isso aqui. Se eu, digamos que eu faça a seguinte transformação. O linha vai ser, vamos botar uma matriz R, U, R é menos 1. Vamos dizer que tudo seja unitário. U é menos 1 seja unitário. Que isso aqui seja unitário. Vamos dizer que eu faço uma transformação desse tipo em U. Vamos colocar, então, isso aqui. Dmi. U linha, dmi, U linha, vou ver, esse, vai ser esse objeto aqui variando sobre essa transformação. Então a gente vai ter dmi, U linha, né? Então vamos ter, suponhamos que R seja uma transformação global, tá? Uma transformação local. Então dmi, U linha vai ser R, aqui vai aparecer um R, aqui vai ficar dmi, U e aqui vai aparecer um R. Quando eu agarro isso aqui, vai aparecer um R
vai aparecer um e vai aparecer um R'. Então o R com R' cancelam aqui, e esse R com esse R' que vão aparecer aqui também se cancelam. Então essa ação aqui é invariante sobre essa transformação R. Então, quer dizer, se esse cara aqui é de SU3, essa transformação R é de SU3. Posso fazer então? Eu tenho uma invariância SU3 global. E, na verdade, U e U' é a mesma ação. Então, eu tenho uma invariância da ação. Mas vou ver que a ação é mais. A simetria é mais geral. Não, suponhamos que eu não preciso ter a mesma matriz R que S, R. Vamos supor que aqui eu tenho uma matriz S, que também seja SU3, seja um outro SU3. Então, eu estou falando de uma simetria SU3 por uma simetria SU3. É uma simetria SU3 cross SU3. Como esse R atua à esquerda, eu estou chamando essa simetria de left. E como esse S atua à direita, eu estou chamando isso aqui de uma simetria R. Simetria SU3 R. Então, se eu colocar a mesma expressão, a mesma transformação aqui, na hora, lembrando que esses objetos são globais, essas simetrias são globais, esse S, né, aqui vai ficar R dμ S. Quando eu dagar isso aqui, vai ficar S dagger dμ dagger R dagger. Então, o fato de ter esse cara com esse cara dagado, não precisa que essas duas matrizes sejam mesmo. Mesmo que eu coloque essas matrizes diferentes, o S, ele cancela o S que vem daqui. Então, isso aqui é identidade, e aí aqui eu envolvo a propriedade do traço. Então, de qualquer maneira, a simetria é mais global do que um simples SU3. Porque atuando com SU3 à esquerda e atuando com SU3 à direita, de qualquer maneira, essa matriz aqui se cancela. Não precisa que R seja igual a S. Antes ficava R'. Mas agora fica S cidade, mesmo colocando esse S aqui, o S vai para o lugar certo e deixa o R separado do S. Então, esse modelo, é por isso que ele é chamado de modelo quiral, porque ele tem duas simetrias, SU3, que a gente chama de left e right, não tem nada a ver com quiralidade férrea, né? Não estou falando de matriz de gama simples. É a quiralidade no sentido de que algo tem, no sentido de direita e esquerda. Eu tenho uma transformação pela esquerda que não precisa ser a mesma transformação pela direita. Então, esse modelo. Então, na verdade, o modelo de Skirnir, ele é um modelo SU3 cross SU3, que é o que vai acontecer também na matéria condensada. A gente vai ver que a gente vai poder ter simetria SU3 cross SU3. Então, eu tenho uma simetria SU3 cross SU3. Se, aí a gente vai ver depois, não vou ver depois, no peito do item, quem for ver o peito do item, vai ver que há uma quebra instantânea na simetria. E essa simetria SU3 cross SU3, ela quebra para uma simetria que a gente chama de SU3 diagonal. Vou explicar o que é isso. SU3 diagonal. Quando nós temos o produto cartesiano de dois grupos, nós suponhamos que a gente tem um grupo G. Vamos fazer um produto cartesiano de um grupo por si próprio. Um grupo G por um grupo G. Então, significa que eu vou poder pegar uma transformação qualquer de G1 e pegar uma transformação qualquer de G. Então, na verdade, o meu elemento do grupo aqui vai ser um G1 genérico de G e um G2 genérico de G. Então, isso aqui é uma transformação típica desse grupo. Como eu fiz ali, eu peguei uma transformação R de SU3 e uma transformação S do outro SU3. Então, eu tenho uma matriz R tensorial, uma matriz S. Isso eu estou fazendo. Agora, o que significa o SU3 diagonal? Se eu pegar essas duas matrizes iguais, quando eu pegar G1 e G2 iguais, eu estou pegando a mesma matriz, essas matrizes são globais, né? Então, eu estou pegando a mesma matriz, pegando o mesmo elemento de SU3 e o mesmo elemento desse outro SU3, que é um caso particular, eu pego os dois iguais. É isso que nós chamamos, né, de SU3 diagonal. É uma transformação que vai pegar... o SU3 diagonal é a mesma transformação aqui que aqui. Então, é isso que a gente chama. Então, como isso aqui, o grupo SU3 tem 8 parâmetros. Isso aqui tem 8 parâmetros, isso aqui deve ser 16, isso aqui tem 8. Então, 8. Então, na verdade, SU3 diagonal, ele é isomórfico ao SU3. Apenas a forma diagonal está dizendo diagonal nesse sentido.
as duas transformações de S e 3 são iguais. Então, sempre que eu tiver produto, se eu tiver, por exemplo, um G vezes um G, se eu tiver um produto de três grupos, então, produto cartesiano de três grupos. Então, o elemento genérico desse grupo aqui é um elemento G1 de G, um outro elemento G2 de G e um outro elemento G3 de G. Significa, o que seria um elemento de G3 do G diagonal? O que significaria, nesse caso, o G diagonal? O G diagonal seria o conjunto de todos os elementos do tipo G vezes G vezes G. Estou pegando todo mundo igual. É isso que significa quando a gente pensa na linguagem de teoria de grupo, quando a gente tem, às vezes aparece um grupo assim, de Dyack, né, que significa diagonal. Significa que esse grupo aqui, ele é formado, ele está ligado a um grupo que é produto cartesiano de várias réplicas, então poderia ser G elevado a I, poderia ter G vezes G vezes G, né? Poderia ter um G a um fator N. E aí, o meu G diagonal significa que eu vou pegar qualquer transformação que seja G vezes G vezes G. Todos os elementos iguais. Um G só e seu G diagonal. Então, se tiver uma quebra espontânea, eu estou lá na ideia do trabalho do Brinkman aqui, eu tenho a simetria quiral, a simetria quiral é quebrada espontaneamente, então sobra uma simetria, essa simetria global, a simetria sendo global, sobra os bósons de bósons, tanto que são os íons. Então sobra um octete de bósons de massa nula, que seria os íons e os cálons que estão juntos, né? Claro, aí eu tenho que depois gerar um mecanismo de massa para isso, porque na prática os íons não têm massa nula. E aí entra o mecanismo, né, que é o mecanismo de quebra de uma simetria global, que é o que o Heiberg chama de pseudo-Bolson. Então é só isso, isso aí que é a atitude. Então saber que esse modelo tem uma simetria mais amplificada. Então aparece, né, sempre que tiver essa estrutura, qualquer modelo que tiver essa estrutura, eu vou poder sempre ter. Se esse cara aqui pertence a S ou N, então esse modelo sigma, ele vai ter necessariamente uma simetria S ou N F e uma simetria S ou N. Então isso é intrínseco. Isso é intrínseco à forma dessa ação. O modelo sigma sendo colocado dessa forma. Então, é claro que a gente pode sempre ter essa simetria. Então, essa é a chamada, é por isso que essas teorias se chamam teoria de campo quirais, né? Elas são quirais, não no sentido da quiralidade do campo fermiônico, né? Não no sentido da quiralidade fermiônica, mas no sentido da quiralidade que tem um conceito de esquerda e de direita, que é multiplicar a esquerda por um elemento do grupo e multiplicar a direita por outro elemento do grupo. Depois, o que o Skib faz, então o trabalho do Skib não foi esse, isso aí já se conhecia, o modelo sigma não me lembro. O que o Skib faz é introduzir esse termo, que é o termo que vai dar a interação, e que a partir desse termo é que ele vai tirar a física de baixas energias para os rádios, né? O que ele coloca aqui é o seguinte, vamos lá, então, o Lagrange lá no de Skib. Acho que ele já faz uma finalização até diferente do item. O item bota 1 sobre 16 é F ao quadrado, ou seja, já bota 1 quarto de F ao quadrado. Então, o nosso termo visual, o termo do modelo assim. Assim.
é o tempo de interação. Então, esse traço aqui é esse termo aí, o que a gente chama de termo de diverso limite, né? Diverso limite, que ele aparece também como quadrante efetivo nas teorias de campo, como anomalias. Bom, vamos deixar esse termo. Então, esse termo aí é o termo que daria, né? Entendeu? A interpretação para conseguir tirar aqui a interação. Esse G aqui é a constante de acoplamento. Para ele, é uma constante de acoplamento. Então, esse Lagrangiano aqui, quer dizer, essa proposta de Skinner, é interessante que ele fez essa proposta em 62, como sendo uma proposta que ele estava querendo criar uma teoria de campo já para os rádios conhecidos na época. Não se conhecia ainda o Charme. Nem se tinha ideia, nesse período, ele não tinha ideia teórica. O Charme, ele só é suposto, né? Quer dizer, a conjectura da existência do Charme, ela vem em 64, com o trabalho do Heliópolis e do Miami e o trabalho do Cabibo. Quando se fala, deve haver um quarto corpo. Então, até então, a simetria era SO3, e essa física aqui era uma física que se propunha a descrever, em baixas energias, a interação entre os hadrons conhecidos. Vários e os mesons de baixas energias. Tudo que tinha estranheza, quer dizer, tudo que, na verdade, era composto de quarto 1, D e S. Já tinha um trabalho do Gell-Mann, que dizia que os bários devem ser, os hadrons devem ser compostos. O trabalho do Gell-Mann, justamente o Eightfold Way, é baseado numa simetria SO3 de Frege, que é a simetria que está ali, uma simetria SO3 de Frege, para levar em conta os quartos 1, D e S. Não se falava de cor, nem se falava do quarto Frege, que era o Charme. Então, essa era, vamos dizer, QCD, né, sem Charme. QCD, Charmless, sem Charme, abaixo das energias. Então se sabia, né? Se sabia, o Cassitinho, o Skinner, explicita bem isso, é que a QCD, ela devia ser, a QCD não, deveria ter uma teoria efetiva, mais, uma teoria efetiva mais fundamental por trás dessa teoria efetiva. Porque já se sabe que esses objetos aqui são objetos que são, na verdade, compostos, né? Aquela nossa expressão mostrou para nós, que, na verdade, existem objetos campos mais fundamentais aqui dentro, né? É uma combinação desse tipo aqui, quer dizer, esse objeto aqui, nada mais é para nós do que um RMA de si. Então existe um campo mais fundamental, está aqui, está aqui, está aqui, está aqui. Quer dizer, toda essa expressão aqui, ela acaba se desdobrando, né? Uma expressão que é efetiva. Um exercício, tarefa, quem quiser fazer essa tarefa. Tarefa sim, não é uma tarefa de esclarecimento, não é uma tarefa inteligente, é uma tarefa só para treinar essas manipulações com um elemento, fazer equação do princípio variacional para objetos matriciais, para objetos que não sejam simples de campo, que são como mais. Tirar agora qual é a contribuição do termo de interação de Skinner para aquela equação de movimento que nós tínhamos obtido. Então, tem duas coisas aí, duas tarefas que eu colocaria, eu chamaria de tarefas burras, né? Mas tarefas de execução, para a gente treinar. Natureza meramente técnica, né? Que seria, primeiro, expressar toda essa ação de Skinner na forma usual do modelo Skinner. Então, chegar a ação de Skinner e escrever na forma modelo sigma, né? GMM, Dixi, Dixi-M, Dixi-M, esse termo aqui, nós já sabemos por que ele chega a isso. Na verdade, esse termo aqui, estou para reconstruir aquele termo lá, era só colocar o U aqui e o dagger aqui, né? A gente reconstitui o que a gente tinha tirado, bota o dagger aqui, ou bota o dagger aqui.
e bota um U aqui. Está dando graça. Então, esse U está dando graça. Isso aqui agora eu sei que é aquele objeto. Esse objeto aqui. Eu escrevi lá. E esse objeto aqui, eu jogo essa derivada para cá, não, eu vou dar a U. Então, eu caio no meu ciclo. Agora, esse eu aqui, a gente aqui vai ter o comutador de dois geradores, que vai sair um gerador daqui e um gerador daqui. Então, vai sair um comutador, vai cair uma constante de estrutura e um gerador. Aqui vai sair outra constante de estrutura com outro gerador. E vai ter um traço dos dois geradores. Então, esse termo aqui vai ter uma forma um pouquinho mais, né, elaborada. Ele vai ter aqui, vai aparecer uma N aqui. Então, vamos ver como é que esse U-bar se comporta, vamos ver como é que esse termo fica em função dos ciclos. Então, vou colocar aqui mais lagrangiano de interação, né, mais lagrangiano na constante acoplamento G, lagrangiano que depende de G, em termos. Então, seria uma primeira tarefa. E daí, feito esse exercício, tirar as equações de campo do modelo ciclo não linear. Quer dizer, aqui vai sair só a parte, vai sair esse pedaço, nada ali, dmxn, mais a parte nova, mais, né? Vai fazer isso aqui. Então vai sair essa equação de campo, esse setor novo que o Skirnyk colocou para representar a interação entre os dados. Certo? Primeiro exercício, primeira tarefa. Segunda tarefa, fazer o exercício direto aqui. Aplicar o princípio variacional aqui. Aqui a gente já viu como é que fica. Faz aquelas manipulações, dá aquela equação para nós. Dmi, 1, dmi, 2 menos 1. Agora, aqui fazer esse exercício. Vamos fazer o princípio variacional aí. Vai ser mais chatinho, né? Mas vale a pena fazer uma vez na vida, nunca mais, né? Varia todos esses U's aí, ver como é que fica essa equação bonita aí em função dos U's. Qual é a contribuição desse termo para a equação de campo? Valeria a pena fazer só para treinar essa manipulação com essas matrizes, né? Lembrando que eu tenho um computador, lembrando que eu tenho um traço, né? Então eu vou poder usar abundantemente as propriedades do traço, certo? É, vai fazer um princípio variacional aí, a gente pode também pensar o seguinte, pode facilitar a vida, a gente imaginar esse termo aqui, na verdade, não precisa fazer tudo. Esse termo aqui, na verdade, é isso, é o traço de x ao quadrado. Tem esse computador vezes exatamente esse mesmo computador, só que coisinhas em cima. Então, eu estou tirando o quadrado disso. Variar o quadrado, então isso aqui vai ficar duas vezes o próprio computador. Agora sim, vezes a variação do computador. E aí, quando eu for aplicar a variação do computador, a gente sabe que a variação do computador, a variação satisfaz a regra de Leibniz. Então, a variação do computador de AB é o computador da variação de A com B mais o computador de A da variação de B. Aí, então, o computador, né? Derivada, né? O que é a variação ou a derivada, ela satisfaz a regra de Leibniz nesse sentido. Então, a coisa não fica tão assim, seria muito grosseiro a gente sair variando o U em cada termo aí, tem um monte de U aí. Mas entendo, seria um quadrado. Então vai ficar duas vezes o cara, vezes a variação dele. Mas a própria variação dele já fica mais simples. Eu vou ter a variação do primeiro vezes o segundo, mas o primeiro vai dar só um segundo. Como tem um computador, como tem esses índices que eu posso manipular, esse termo aqui também, na verdade, a gente pode cair no termo só. A gente vai poder fazer várias vezes, eu quero deixar que vocês vejam os atalhos que vocês podem fazer para fazer a coisa da maneira mais enxuta possível. Não saia variando tudo cegamente lá. Veja os truques que vocês podem fazer aqui, porque isso aqui é antissimétrico, isso aqui é antissimétrico, então não precisa pegar esse termo todo, basta pegar uma parte, bota um fator de risco, um fator 2, coisas assim. Tá? Faça esse exercício também. Gostaria de ver, né, porque os papers aqui não tem, mas é um exercício de bastidor que a gente faz, é tirar as equações de campo dessa forma matricial completa, certo? Bom, então, visto isso, visto o lagrangiano de Skirnyk, vamos dizer então o que é o Skirnyk na versão de física de partículas. Dado essa ação, e dada essa ação que o Skirnyk propôs, ele propôs também uma solução. Ele mostrou que havia uma solução para essa equação. Então, a solução que ele mostra é essa solução. Ele mostra que existe uma solução com essa forma aqui.
Aqui só uma coisinha só, no paper original do Skip, ele também está falando, outra coisa, né? Aqui, ele faz um modelo primeiro SO2, né? Vamos colocar aqui, então, está colocando aqui a seguinte, ele coloca, no caso SO2, a seguinte estrutura exponencial de I. Aqui tem as matrizes de palco, esses tal, e tal aqui, vamos chamar aqui, vamos chamar essas matrizes de tal. Então, geradores de SO2. Vai fazer o caso de SO2. Matrícula Pauli sobre 2. Então, como o item fala pi, ele coloca aqui o fator fpi. E aqui temos pi, tal. Campos aqui, chama de campos aqui. Então, claro, esse U é um objeto de SO2. Vamos pegar o caso SO2, ele faz o caso SO2. Então, no caso SO2, ele pega aqui o gerador de SO2. Então, isso aqui é uma representação de um gerador de SO2. E sigma sobre 2, os três parâmetros. Isso aqui, agora, como esse objeto aqui tem uma matriz de SO2, toda matriz de SO2 pode ser colocada nessa forma. A mais ID. A menos C. A matriz de SO2 pode sempre ser colocada nessa forma, de tal maneira que o determinante dela tem que ser 1. Então, a Douglas mais D2 mais C2 mais D2 D igual a 1. Isso é o que garante que essa matriz aqui é uma matriz genérica de SO2. Então, como isso aqui é a forma na álgebra de Higgs de SO2, mas como isso aqui é uma matriz de SO2, o que ele faz no peito? Ele parametriza esse campo também como sendo um objeto de SO2. Então, ele escreve esse campo assim. Tem um campo sigma, que não tem nada a ver com as matrizes de Pauli. Sigma de X, tá? Não são as matrizes de Pauli, não. Tem um campo sigma. E aí, aqui tem o I. É por isso até que eles chamam de geradores de tal. Tal. Escalar. São três campos. Sobre F. Agora, claro, como esse campo aí, como esse objeto aqui é de SO2, é aqui que está o filme, por isso que eu vou ter o sigma. Sigma, como isso aqui está em SO2, né? Quer dizer, isso aqui, vamos colocar, isso aqui é sigma, isso aí, então aqui eu acho que ele está colocando, isso aqui é sigma vezes a identidade. Que é isso aqui, na verdade, isso aqui, ó, isso aqui é A vezes a identidade. Mais ID. Vezes sigma x mais i c vezes sigma y e mais id vezes sigma z. Então a gente pode, então a matriz de SO2 pode sempre ser expressa desse modo, onde a 2 mais B2 mais C2 mais D2 é igual a aqui. Então, olha só, esse sigma aqui está fazendo o papel desse A, esse elemento de matriz de SO2. Aqui nós temos o I. Né? Então, para ele aqui, ele está colocando esses taus aqui como sendo as próprias matrizes de sigma. Perdão, vamos tirar isso aqui daqui. Ele está colocando esses taus como sendo as próprias matrizes de sigma. Tá, então, como esse tal aqui, então isso aqui tem que ser a própria matriz de sigma, está certo. Então, isso aqui deveria ser, na verdade, um 2 sigma. E se isso aqui é a própria matriz sigma, para ser SO2, que teria que ser sigma sobre 2. Então, vou colocar 2 dele. Porque se eu substituir, não é verdade. Tem que botar um sobre 2 aqui, e sobre 2 aqui. Pois é. E se eu colocar o sigma aqui, fica sigma sobre 2, que é o gerador de SO2. Tá certo.
Vamos para lá. Um, dois. Então, é isso que ele está fazendo. Ele diz que sigma ao quadrado mais tal, mais pi 1 ao quadrado, mais pi 2 ao quadrado, mais pi 3 ao quadrado, sigma mais pi i é igual a 1. O Beck então deu sigma dele. Viu que está aqui. Então ele elimina sigma em função dos bis. E aí escreve o modelo sigma para os bis. Então, é isso que está feito lá. Então, agora vamos só colocar uma. Então, essa é a ideia que ele está dando aqui, né? Vamos colocar então mais um fato só, que é a solução que ele propõe. Então ele propõe que a solução tenha uma forma parecida com o próprio U. Ele propõe a solução U chamada U de Skirnick. O S. Que é o que, então, nessa formulação dele, é o esquema. É a solução, esse U, satisfaz as equações de ordem Lagrange que saem daqui. O trabalho que ele mostra isso é aquele trabalho de 62, dele sozinho. Esse trabalho que eu dei para vocês. A Unified Field Theory of Mesons, Methods and Variables. Então, nesse trabalho aqui, é que ele faz, né, a dedução. Aí, de forma meio antiga, assim, vocês vão ver que a própria maneira de escrever as coisas é uma forma meio pré-70, né? Mas ele mostra por que esse U é solução. Então, nesse trabalho aqui no Nuclear Physics é o segundo artigo, o dele sozinho, né? Não é o dele com o Barenboim. Então, vamos lá. Então, a solução de Skirnick aqui é essa solução aqui. Exponencial de I sigma coordenadas esféricas e aqui uma função f de r. Ele mostra que pode ter uma solução f de r que satisfaz essa condição. Então, e as condições de contorno que ele dá para esse cara ser a solução f de r tendendo ao infinito tende a zero e o f de r igual a zero é igual a um m pi. Esse m é um número inteiro genérico que depois vai ser interpretado, né? Quando se faz a leitura meio topológica, a leitura topológica é interpretado como chamado wide number, que é um número inteiro que pode começar com n igual a 1, n igual a 2, né? Então, essas condições de contorno aqui, essas condições de comportamento assintótico na função f, me mostram que esse objeto aqui é a solução, incluindo aquele termo de interação. Então, é isso que eu segui na teoria, na formulação da QCD de baixas energias, é então uma solução de campo com essa estrutura aqui. Mostra que existe uma função f de r que satisfaz essa condição aí. Depois ele faz uma coisa interessante, ele reduz o problema do espírito a um problema de mecânica quântica na sessão de hoje. Esse artigo aqui é o artigo daquele Wolff, é o artigo de revisão de 2002. Ele faz uma coisa, isso é meio ilustre, ele faz no PLB, mas ele faz de uma forma que mais, assim, mais consigo, mais limpa, mais interessante. Beleza, então essa é a ideia de um sigma, quer dizer, na teoria, discutiu o Itália. Como o senhor definiu lá o sigma, o senhor coloca campo, mas daquela maneira clássica. Isso, é campo clássico. Distribuído no espaço. Isso, exatamente, é um distribuído. Dá para quantizar, né? Dá para quantizar. Necessárias partículas. Isso, desse trabalho do Wong, ele quantiza. Quantiza, exatamente. Você faz a quantização do campo. Distribuído. Aí quando o senhor fala distribuído, o senhor.